never made it, but I know I did. Tentando filmar aqui a frente do hospital. Olha só que legal. Não tem nada demais, não. Vamos correr. Oi, gente, voltei de novo lá do hospital. Como vocês puderam ver, aquele lá é o Hospital do Paraguai, o Hospital Regional do Paraguai, que a gente tem práticas lá, a gente faz um internato lá e também tem práticas das matérias nas quais a gente tem práticas no hospital. E, na verdade, um dia eu acho que eu quero falar a minha experiência da minha primeira vez que eu fui no hospital, que foi bem impactante. Mas eu sempre saio bem malzinha, assim, do hospital. Eu sempre tenho... Sempre fico muito triste, sempre saio abalada, assim. Hoje, excepcionalmente, assim, é um dia que eu não saí muito triste. É um dia que a minha paciente estava bem, até a gente conseguiu fazer bastante coisa com ela, aprender bastante. Só que, gente, os outros dias que eu fui, eu chego em casa, eu choro tanto, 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 porque me abala demais, é uma situação muito precária, é uma coisa que, eu não consigo entender, o que eu sinto, parece que, eu não sei explicar. Eu vou deixar isso para um próximo vídeo, que talvez eu consegui explicar melhor, mas é muito bom, apesar de tudo é muito bom, a gente aprende bastante, e é isso. Então já tô em casa, já tomei um banho, como vocês puderam ver, porque, gente, quando eu chego do hospital, a primeira coisa que eu faço é tomar um banho do pé à cabeça, porque, eu me sinto suja, e eu não comi nada, eu só tomei um café. Aí eu acho que eu vou fazer uma tapioquinha pra eu comer. O Giancarlo saiu com o nosso amigo Cal pra ir ao mercado, porque a gente vai lá pra casa dele comer alguma coisinha.
comer alguma coisinha, não. A gente vai lá pra casa dele almoçar, no caso, né? E aí o Jean Carlos e ele foram lá no mercado. E eu vou tomar um café da manhã rapidinho aqui, acho que vou fazer uma tapiocazinha. Só pra forrar o estômago, porque eu tô morrendo de fome. E aí já vou me arrumar pra ir pra lá. É por isso até que eu tomei banho, coloquei uma roupinha, um shortinho, mas ainda não terminei de me arrumar, né? Só tomei banho e coloquei a roupa. Aí eu vou lá comer e depois eu termino de me arrumar de volta. Então vamos pra lá, né? Porque preciso me alimentar. Aí, aproveitando, já vou pedir pra vocês curtir esse vídeo, né? Se inscrever aqui no canal, deixar o seu comentário. Se você chegou agora, já é muito bem-vindo aqui no nosso canal. E é isso aí, viu, galera? Como vocês podem ver, eu não fiz uma tapioca, eu fiz uma crepioca para me dar um pouquinho mais de sustentação até a hora do almoço, que tá perto, só que o nosso almoço vai demorar um pouquinho mais. Também eu gosto muito de assistir vídeo no YouTube enquanto eu como alguma coisa. Na verdade, eu gosto de assistir vídeo no YouTube enquanto eu faço tudo. Enquanto eu limpo a casa, enquanto eu lavo a louça, enquanto eu faço qualquer coisa, eu gosto de assistir vídeo no YouTube. Eu uso essa plataforma, então eu também quero assistir ela, aproveitar ela, né? Então é isso, gente. Acabei de comer já minha crepiocazinha. E vou terminar de me arrumar pra ir lá pra casa do Cal e da Júlia pra poder almoçar e ajudar eles também antes de qualquer coisa, né? Então vamos lá se ajeitar. Aí eu não filmei a receita da crepioca porque, não sei, acho que ia ficar muito grande no vídeo e não ia ser legal, tá? Mas pode deixar que qualquer outro dia a gente grava o vídeo fazendo a crepioca, tá bom? Se vocês não souberem, eu ensino pra vocês. Voltei pronta já, gente, pra ir pra casa do Carl e da Julia, que o Jean Carlos me mandou mensagem: cadê você, mulher? E aí eu saí correndo, me arrumei correndo e nem deu tempo de secar o cabelo, eu vou com ele assim mesmo, só passei uma maquiagenzinha. E aí eu vou correr pra lá, tá bom? E eu vou levar vocês também, né? Tá, que eu sempre fico com vergonha de filmar as coisas, mas eu vou tentar filmar alguma coisa, tá bom? Pra vocês verem. Pelo menos pra vocês conhecerem o Benício, né? Que é um amor de criança, eu amo. Então vamos lá. Cheguei aqui no Cal, tá? Então vou lá entrar, curtir um pouquinho com eles, depois a gente se fala, tá bom? Cheguei,
chegamos lá do Cal e da Julie, nossos amigos, que são pessoas incríveis, extraordinárias, que a gente ama de paixão. E tava tudo uma delícia, tudo muito gostoso. E vocês viram, o Benício, gente, como que eu amo aquela criança, meu Deus do céu, eu não tenho maturidade pra isso. De verdade. E agora a gente vai o quê? Vai descansar um pouco, né, gente? Porque... Tudo bem aí, meu povo? Então, a gente vai descansar um pouco agora, porque a nossa semana já é muito tribulosa, né? Então, vamos fazer o quê? Vários nadas, tirar os apetrechos aqui, pra poder ligar bem a Netflix e ficar bem de boa até da hora da gente ir pra igreja, tá bom? Então vamos o quê? Descansar um pouco, né? Porque a gente merece. Ai, gente. A gente realmente não fez nada. A gente capotou. Eu coloquei meu alarme pra despertar acho que umas 2 vezes de soneca. E agora são 4:30 da tarde, nós escuta 5 horas, ou seja, a gente tem que correr e voar pra se arrumar. Então, gente, vou ter que me transformar aqui nos 30 e já aparecer pronta pra vocês aqui, tá bom? Já estamos a caminho da nossa igreja, a gente se arrumou correndinho pra gente não chegar muito atrasado, né, amor? Porque a gente dormiu demais à tarde, né? Sim. Então a gente teve que sair correndo e se arrumar, né? Mas deu certo, né? Deu. Então a gente tá indo. Aí, mesmo na correria, ainda deu tempo da gente tirar uma fotinha pra postar lá no Instagram. Então eu vou deixar meu Instagram aqui embaixo pra vocês poderem ir lá conferir nossa foto. Né, fotógrafo? Agora a gente vai fazer o quê? Se ajeitar pra dormir, né? Então vamos acabar o vlog por aqui, porque você não vai fazer mais nada mesmo, entendeu? A gente só vai dormir e pronto. E então é isso, gente. Muito obrigada por vocês terem acompanhado meu domingo. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que é simples, que não tem nada demais, só que é gostoso compartilhar com vocês as coisas que acontecem na nossa vida, né? E então é isso, não se esqueça de curtir, comentar se você tá gostando, se você não tá gostando, tá, sugestão de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. E é isso, muito obrigada por vocês estarem aqui comigo, vocês são muito especiais e eu adoro fazer isso aqui pra vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Have you ever seen the wonder in the glimmer of her sight as the eyes begin to open?